Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. E o nosso tema agora é: essa pessoa vai mandar mensagem? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa vai te mandar mensagem? Sejam bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todo mundo que está deixando o like, todo mundo que está ativando o sininho, todo mundo que tem participado do nosso canal. Gratidão, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que estão contribuindo com o canal. É muito legal ter vocês aqui, tá bom? Vamos ver se essa pessoa aqui vai te mandar mensagem, pessoal. Será que ela vai mandar mensagem? Quero lembrar vocês também da nossa promoção, onde eu, Igor Silva, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta. É isso mesmo, pessoal. E logo, logo começa as lives aqui no nosso canal Enigma do Oriente, atendendo pedido de vocês, tá bom? Vamos ver se esse ser amado vai mandar mensagem para você. Eu acho que vai. Vamos ver. Mentaliza a pessoa que você gosta. Traz a energia dela para cá, por favor. Canal Enigma do Oriente é o canal que mais cresce. Deixe no comentário o que você acha do canal, tá, pessoal? Deixe nos seus comentários aí. Participe do canal, porque o canal é nosso. Gente, as três opções estão feitas. Opção 1, a pedrinha azul. Opção 2, a pedrinha branca. Opção 3, a pedrinha marrom. Escolha a opção que você mais se identificar aí. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar extenso, tá bom? Afastei a opção 3, afastei a opção 2. Vamos na opção número 1, a pedrinha azul. Se essa pessoa vai te mandar mensagens. Vamos ver aqui, vamos descobrir, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente é o canal que mais cresce, pessoal. Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos ver se esse ser amado, essa pessoinha, vai te mandar mensagens. Gente, para você que escolheu aqui, preste atenção se essa pessoa vai te mandar mensagem. Essa pessoa tem uma história, essa pessoa gosta de você, essa pessoa tem amor por você, pensa demais em você, gostaria muito de estar com você no momento. Porém, é uma pessoa muito orgulhosa. Não vejo essa pessoa te mandando mensagem. Eu vejo aqui uma energia muito ruim, um afastamento, um bloqueio, tristeza. Essa pessoa não se encontra bem, tá? Vejo essa pessoa com muita dificuldade. É uma pessoa que está sem segurança, não está bem. Essa pessoa está muito no racional, tá, gente? É uma pessoa que está no racional, está com muitas dúvidas na mente dela. As dúvidas são muito claras aqui. Não sabe o que faz. Mesmo tendo sentimento por você, essa pessoa infelizmente não vai te mandar mensagem agora, tá? Eu vejo uma finalização aqui, um ciclo findado, houve um fim, houve uma finalização aqui, e vejo que essa pessoa não vai te mandar mensagem, mas ela pensa demais em você, ela tem sentimentos por você, sim. Existe toda uma magia aqui, tá? Tem muitos sentimentos. Porém, ela tem medo, ela está com uma confusão mental muito forte. Se dependesse dela, já estaria com você. Só que ela tem medo, ela trava. Toda vez que ela pensa em até você, ela trava, entendeu? E isso faz com que vocês se mantenham esse afastamento aí. Para algumas pessoas aí, teve até magia. Uma terceira pessoa fez magia para separar vocês. Mas não são todos os casos, tá? Na dúvida, se você achou que não combinou com você ou você quer fazer uma consulta com a sua energia, que dá para ver mais coisas, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos trabalhos e feitiços, especialidade na área amorosa. Tem uma promoção, pessoal, onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, ok? Fazemos, desfazemos trabalhos, feitiços, especialidade na área amorosa.
Opção 2, a pedrinha branca. Se essa pessoa vai te mandar mensagens, mentaliza a pessoa, por favor, e vamos ver se essa pessoinha vai te mandar mensagens. O canal você já sabe, é o Enigma do Oriente, e eu sou Igor Silva. Vamos lá, pessoal. Para você que escolheu aqui a opção número 2, se essa pessoa vai te mandar mensagem. Pessoal, mandar mensagem, essa pessoa vai sim, tá? Vai mandar mensagem para tentar reverter uma situação aí que foi desagradável tanto para você como para ela, para tentar se reaproximar de você, tá? Porque existe amor. Mas também existe muitas mágoas, existe desgaste, existe uma energia que está afastando essa pessoa de você. Veja que essa pessoa é uma pessoa que tem uma amizade por você, gosta de você, tem um sentimento verdadeiro, tem todo um carinho aqui. Essa pessoa é uma pessoa que vê que você é uma pessoa maravilhosa. Ela entende que você é uma pessoa que pode trazer para a vida dela sucesso, uma energia boa, uma vitalidade. E isso faz com que ela queira você na vida dela, porque tem um sentimento bom, tem amor. Porém, essa pessoa também é muito orgulhosa. É uma pessoa ciumenta. É uma pessoa que faz muita cobrança. Por isso, tem toda essa energia negativa que trava a vida de vocês. Essa pessoa é muito insegura, entendeu? Por isso ela age com imaturidade. E por ela ter imaturidade, ela vai mandar mensagem, porém, eu não vejo que demore um pouco. Por quê? Ela vai teimar em não te mandar, mesmo sentindo todas as vontades aqui. Mas ela não vai segurar, vai mandar. Mas não é em uma semana, não é em duas semanas. Aqui eu falo de 3 semanas... há 1 mês, há 2 meses, tá? Mas manda mensagem sim para a maioria das pessoas aqui. Mas demora um pouco, ok? Mesmo sentindo amor, mas é uma pessoa teimosa, uma pessoa turrona, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos, feitiços, especialidades na área amorosa. Tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, ok? Se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Opção 3, se essa pessoa vai te mandar mensagens. O canal, você já sabe, é o Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. E vocês são os melhores inscritos do canal do YouTube. É. Traz energia dessa pessoa pra cá. Vamos ver se essa pessoa vai te mandar mensagens. Pessoal, para quem escolheu a opção número 3, também vocês estão separados, estão afastados, estão bem longe um do outro. Mas vejo que essa pessoa é uma pessoa que quer trazer leveza a essa relação, quer trazer alegria, que acolher o melhor que esse amor pode dar. Essa pessoa tem amor por você também. Ela deseja, sim, não só mandar mensagem, como deseja ter um encontro com você, porque tem medo de te perder, tem muito ciúme, tem muita vontade de estar com você, porque essa pessoa sente que você é uma pessoa que pode trazer um equilíbrio, uma estabilidade para a vida dela. Essa pessoa já te vigia, tá? Toma cuidado com o que você posta, com o que você faz, porque essa pessoa te vigia, te observa demais. É uma pessoa que está mais inteligente, sabe o que quer, e ela vai trazer uma movimentação na sua vida favorável, vai vir toda uma mudança. Essa pessoa tem amor por você, vai te mandar mensagem sim, pensa demais em você. Esse distanciamento realmente está deixando ela triste, e aqui a energia é muito forte para que vocês possam realmente sentar e conversar com clareza. Vai ter mensagem, vai ter encontro, tem saudade. Tem um mix de sentimento aqui. Você e essa pessoa ainda vão ter oportunidade de ficar frente a frente para poder conversar, para poder ter um diálogo, tá bom, pessoal? Lembrando a vocês, nós somos do canal Enigma do Oriente, é o canal que mais cresce, fazemos e fazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá bom? Eu desejo para vocês um ano maravilhoso, onde vocês possam conseguir todos os objetivos. E, gente, mentaliza coisas boas, manda para o universo coisas boas, que vocês vão colher coisas boas, tá bom?
O meu beijo, o meu abraço a todos vocês que fazem do canal um sucesso. Gratidão, se inscreva no canal e ative o sininho. E um beijo!